Estamos de volta aqui no Líder Piauí e ao meu lado, Josélé Martins. Josélé, nós saímos para preencher a roda da vida. Isso. Como é que foi preencher a roda da vida? Não, foi legal, é uma redescoberta, né? Você descobrir como é que está nesse momento. Agora. É, bem legal. Traz muitas reflexões, né? É bom. Muito bom, muito bom. Essa roda da vida já tem nos trazido alguns resultados, principalmente na minha vida, eu utilizo muito essa ferramenta, né? E essa melhoria contínua a gente tem que estar buscando o tempo todo. Principalmente nós estamos aí com a missão de contribuir com a evolução das pessoas, precisamos também trazer para a nossa vida aquilo que a gente acaba ensinando, né? Isso. Então eu utilizo muito bem a Roda da Vida em vários aspectos. Eu quero mostrar um pouquinho e comentar o resultado da tua Roda da Vida. Olha só, da forma que você está vendo, essa roda não vai girar nunca, né? Né? Como é que essa roda pode girar dessa forma? Então tem algumas áreas aí que realmente merece você estar tendo alguma estratégia, uma atenção, uma gestão mesmo em cima de cada uma dessas áreas. Uhum. Mas eu quero comentar a área que você deu mais nota e a área que você deu menos nota, tá? Vamos então para os relacionamentos. Você deu nota 10. Isso está acontecendo hoje na tua vida? Realmente merece um 10? Você é uma pessoa de muitos relacionamentos e está satisfeito com a forma que você lida com esses relacionamentos? Não, estou muito satisfeito, principalmente agradecer a campanha, né? De candidato a vereador agora. E redescobri muitos amigos, mas muitos amigos que estavam distantes, muitos amigos que acreditaram no projeto da gente mesmo, se engajando. Então foram 602 amigos, ao que eu quero mandar um super obrigado. Foi 602 amigos que eu descobri realmente que você tem e que acreditam no seu projeto. O nosso projeto é bem claro, é de treinar e fazer o que você faz, treinar pessoas. A gente acredita acreditamos que treinar, educar as pessoas é a melhor forma de a gente dar um salto aqui em Teresina e no Piauí. É a melhor forma, não tem outra, a educação é a gente treinar. E a área de tecnologia, que é a área a qual eu milito, eu acho que é a que pode dar o salto mais substancial. Porque a gente pode estar fazendo coisas daqui para o mundo e as pessoas não estão nem sabendo e a gente está trazendo divisas para cá. Então, isso é importante. Então, estou muito agradecido com esses amigos. Encontrei muitos amigos, muitas mensagens de dizendo que acreditavam nas nossas propostas. Fiquei muito feliz nessa campanha. Ao contrário, sei lá, dos outros candidatos, que os caras vão pedir alguma coisa. Sim. Cara, ninguém me pediu nada. As pessoas, pessoas agradecendo, dizendo, olha, sua coragem. Então, foi muito, muito legal mesmo, me descobri muito nessa campanha. Isso te motivou a buscar mais momentos como esse na tua vida? Eu acho que sim. De outros pleitos? Eu acho que sim. Eu acho que vai. Eu vou participar, mas eu acredito que devo participar pela uma questão de dever social. Acho sim. Que as pessoas estão muito descrentes e eu sei o que eu posso contribuir. Eu sei o que eu quero fazer, eu sei o projeto, eu sei o que é que pode dar certo. A gente quer apenas treinar pessoas, fazer com que elas tenham capacidade de empreender na internet, em negócios digitais. E a gente não precisa, para fazer isso, mas de mega estruturas. Sim. A gente precisa só de notebook, internet, mas só. Não tem mega, você não precisa fazer megas investimentos. Você precisa de uma sala de aula com ar-condicionado também, que a gente sempre fala. Principalmente em Teresina, porque é para se concentrar melhor. Sim, claro. E amigo, internet e notebook. Muito bem. A área que você deu menos nota para você foi a área de entretenimento e lazer. Você deu nota 4, Josélé. Apesar tá deixando da gente, a desejar aí? Então, apesar da gente fazer os maiores eventos de entretenimento pois é, daqui, é muito, né? Muito doido isso, né? eu me descobri justamente fazendo o teste. Apesar da gente estar... Eu estou jogando muito pouco videogame. Sim. Eu estou, claro, jogando pouco bola também, sabe? Me exercitando pouco. Mas aí também tem a meninazinha de 1 ano e 7 meses que também já... Meninazinha é sua filha. É, minha menina. Filha Gilda Maria. Então é bem interessante isso, vai ser legal, ela vai resgatar, vai subir isso aí bastante aí, brincando com ela, acho que claro. Descobrindo, acho que vai ser muito legal isso aí. Mas nesse momento, até por conta, até acho que dá um pouco também dessa campanha e tal, acho que eu me afastei um pouco também dos games, das coisas que eram mais diversão. Sim, nessa área de entretenimento. Entretenimento. Se eu estivesse aqui realizando uma sessão de coach com você, eu iria te perguntar qual seria a área que mais te daria prazer em atuar efetivamente nesse momento, que porventura viesse até motivar ações em outras áreas, que é a área que a gente chama de área de alavancagem. Qual seria a área, Josélé? Só para a gente trazer a nossa consciência disso.
para eu atuar agora, para poder... Efetivamente. Ó, Mazzullo, se eu resolver já imediato, área tal, eu vou me sentir bem, vou sentir prazer em fazer isso e vou me motivar para atuar nas outras áreas. Mas independente, por exemplo, relacionamentos, acho que é uma... Tudo bem, se você quer atuar efetivamente acho no relacionamento... Acho que eu quero construir mais, eu quero você pode pensar em estratégias para atuar na área do relacionamento focado nas outras focado áreas. Focado nas outras áreas, isso. No processo eu iria te ajudar a encontrar esses caminhos. Né? Acho que seria isso, acho que eu me descobri muito falando com as pessoas, falando verdadeiramente com as pessoas. É muito bom, mas você conversar com as pessoas, olho no olho, e as pessoas acreditarem no que você está fazendo. E a gente tem essa relevância, graças a Deus. E eu gostei muito de estreitar, eu queria estreitar demais esse relacionamento com as pessoas, conversar, para não ficar aquela, não, foi só na campanha. Bom, foi na campanha porque era o momento, mas agora eu quero realmente manter os amigos perto, conversar e ver o que a gente pode ajudar, como a gente sempre quis fazer. A nossa missão é ajudar as pessoas. Eu tenho ajudado muita gente mesmo, os meninos que estão comigo, posso dizer que são cobiçados pelas outras empresas, os meninos dizem que eles são... São os meus militantes lá, mas a gente está mandando os caras para as empresas. Sim. A gente está botando eles... Por quê? Porque eles... Uma coisa interessante, Mazzullo, eles vão não fazer apenas o técnico. Os meninos trabalham comigo, que sempre trabalharam, viu que a gente fez Virada Geek, Copa de Games. Eu estou sempre fazendo alguma coisa, algum evento. Eles tão, e eles têm que estar dentro, porque se estão comigo, estão dentro. Claro. Então eles viram que eles têm que ser proativos também no trabalho. Então isso, a minha contribuição... para a sociedade, para as empresas, é isso. Estou produzindo pessoas que são proativas para os seus negócios. Você tem um menino lá que participou de uma Virada Geek, que montou 300 cabos de rede, que clipou, que passou a madrugada comigo lá. Então você tem uma pessoa proativa do seu lado hoje na sua empresa. O que é hoje um diferencial. E passou por mim lá. O que é mais engraçado é que não era para ser, né? Era para ser algo natural. Era para ser natural. Mas acaba sendo um diferencial. Verdade, porque a grande maioria não consegue ter essa proatividade. É verdade. O que, que consiste, propriamente dito, a Virada Geek? O que, que é isso, Josilé? Então, a Virada Geek é um evento, a gente vira à noite. E há mais de 5 edições na Ponte Estaiada. A gente chega sábado às 18 horas. E sai... Lá embaixo, ali naquela região? Não, na parte de cima. Ah, na parte de cima. Já. Lá do mirante. Não no mirante, lá embaixo. Subindo, porque vai subir para o elevador. Ah, sim. Aquela parte de metal. Então, lá a gente faz a madrugada inteira. Palestras, competição de robótica, competição de games. É um evento totalmente colaborativo. As pessoas é que dizem o que querem fazer lá. As pessoas é que cadastram as suas. Todos os nossos eventos, Mazzullo, a gente tem prezado... que seja colaborativo, você que diz o que quer fazer. Ou seja, eu chego lá com a demanda, eu quero criar algo para comercializar um livro que eu estou lançando. E aí todo mundo que está lá vai pensar junto numa ideia, a gente pode criar. Pô, a gente fez isso, por exemplo, no Hackathon, a gente fez em 2015, um Hackathon com soluções para a Teresina. Durante a madrugada lá... O que é um Hackathon? O Hackathon é uma maratona de programação, onde você dá uma demanda para os meninos e diz, olha, ele está querendo fazer aqui um aplicativo para a área de saúde. Sim. E aí, você tem a madrugada inteira para apresentar a solução e de manhã está com uma coisa pronta, mostrar alguma coisa real funcionando. Então, isso a gente fez lá, durante a madrugada inteira. Foi onde a gente apresentou marcação de consultas online. Bem interessante isso, onde a gente apresentou o aplicativo para os mototaxistas. Então foi uma madrugada inteira, você dá uma demanda para os meninos e eles apresentam uma solução. Qualquer empresário pode chegar lá com a demanda e vocês ou tem que se inscrever para participar, ou tem que investir algum valor? Não, não. Hoje, a virada, na realidade, a gente escolhe um tema para o Hackathon, que acontece só no aniversário de Teresina, lá para o mês de agosto. Mas agora, se você é empresário e quer demandar alguma solução, procure o Teresina Digital, que é os cursos que a gente está fazendo, está desenvolvendo. Que aí sim, como ele vai ter que apresentar alguma coisa real, porque não uma coisa de um empresário que queira. E o jovem que quer aprender a lidar com a tecnologia, qual é o teu público? Quem são esses jovens? Então, o nosso público hoje, a gente diz que a gente atinge o nível 2, são pessoas que sabem já alguma coisa. Ah. Para quê? Para produzir um resultado tão rápido em 70 dias, você tem que ter uma base. Tem que ter uma base. Só que, eu ser bem sincero com o amigo, cada vez essa base está ficando pior. Não sei por qual motivo... Por quê? Nós não temos aqui profissionais qualificados ou buscando essa... Não, acho que é os meninos mesmo que não vislumbraram na faculdade que aquilo é um conteúdo relevante para ele. E acho que, não sei, eu acho que é mais da pessoa mesmo. Então a gente... Hoje pega o nível 2, que é esses meninos que eles têm que saber alguma coisa para produzir um resultado em 70 dias. Sim. Mas ano que vem, se der tudo certo, a gente vai pegar qualquer menino.
qualquer jovem empreendedor que queira, que não sabe nada de tecnologia... Vai trabalhar a base. Justamente isso. É isso que a gente importante. Vai fazer. Qualquer menino. Não tem cara que me convença, Mazzullo, que se eu botar qualquer menino em 70 dias, ele na frente de um computador, se ele não está melhor do que focado em determinado assunto, claro, se ele não está melhor do que um menino que passou 4 anos na faculdade, mas, claro, vê um monte de coisa. Ele vai aprender, por exemplo, lógica de programação. Sim. Em 70 dias ele vai saber lógica de programação e vai servir muito bem para a gente no nível 2, quando a gente já quer ensinar aplicativo para celular e web, o menino precisa da lógica, mas não sabe. Então, esse menino sabe que, se ele fizer bem aqui, ele já está garantido a vaga dele no nível 2. E aí, o nível 3, que a gente almeja, é o menino estar com aquela sua ideia, em 70 dias, ele está sentado numa mesa com ar-condicionado e poder terminar seu negócio, que em 70 dias não dá para terminar tudo. Sim, claro. Mas ele tem um lugar, ele passar mais um mês ou dois meses... O escopo já consegue fazer, né? Ele em 2 meses com a gente, focado, e a gente botar para comercializar esse negócio. Simples assim, cara. O mercado é assim, a gente não está inventando nada. É assim. Existem outras experiências como a sua em outros lugares do país? Desses do curso, não. Não tem. Não, ou seja, não vi. A gente pode dizer que você é pioneiro, então, no Brasil com esse tipo de atitude, com esse tipo de projeto. Nesse formato de poder gerar negócios, então, estando muito perto do poder público, como a gente está, com o apoio da prefeitura, eu não vi. Tem competições de startup, onde o poder público dá uma demanda e os meninos montam times. Mas não ensinando mesmo do zero para o pessoal fazer, não. Não vi. Não tem. E olha que eu rodo um bocadinho no Brasil. Você roda muito para buscar exemplos? Eu participo demais dos eventos lá em São Paulo, aquele que é durante uma semana, o Campus Party. Estou sempre lá, sempre conversando. Lá onde a gente tem muitos amigos nacionais, agora mundiais. Teve um que acabou de vender a empresa, que deu depoimento na nossa campanha, que sou super feliz. Que mora hoje em Nova York. Então, a gente tem contatos com todo mundo. O que a gente quer? Que com a ideia daqui, por isso que essa questão do relacionamento, Mazzullo, é muito legal. Se a gente tem uma ideia que é legal aqui, a gente pode muito bem startar esse menino que está lá em Nova York. Olha, dá uma ajuda aí. Abre uma porta, uma janela. Que você vai ter percentual desse negócio. Às vezes é só o que precisa. Sim, e o mundo é assim. E as pessoas não precisam saber que as coisas estão aqui. Pois é. Que é o que acontece muito. As pessoas dão muito mais valor ao que é de fora, você sabe disso, do que daqui. Isso é um paradigma que precisa ser quebrado, gente. Eu acho que o Piauí precisa acordar para isso. Né? Não é barrismo, não. Não tem nada a ver com barrismo. Tem a ver com realmente autoestima. É você acreditar nas pessoas que estão aqui. É inadmissível você primeiro ter que sair daqui, fazer sucesso lá fora, para depois você voltar para ser reconhecido na tua terra. Eu que convivo também em vários outros lugares do país, eu percebo que em algumas regiões do país, isso é o contrário, é o inverso. Por exemplo, eu morei durante 5 anos na Bahia, em Salvador. O artista, vamos dizer, que foi algumas pessoas que eu tive contato lá na Bahia, primeiro tem que fazer sucesso na Bahia para depois despontar com sucesso lá fora. Se for o contrário, ele inclusive enfrenta resistências para entrar no mercado baiano. E eu fiz isso como prova. Eu peguei uma cajuína, botei a logomarca Cajuína Vale. Cara, entreguei essa cajuína para o prefeito Haddad, num evento em São Paulo. Fiz lá e aí fui divulgando isso entre os jornalistas lá de São Paulo. E aí foi matéria na Exame, na maior revista InfoExame do Brasil na área de tecnologia. Depois que saiu lá, onde saiu lá os 8 vales do Brasil, e estava lá o Piauí com Cajuína Vale, foi que veio sem matéria aqui. Muito bacana. Então, muito e foi comprovado. Então eu fiz primeiro a divulgação lá, porque sabia que vinha depois para cá. Muito bom, muito bom. Josélia, para encerrar nosso programa, o bate-papo aqui está muito legal. Muito, né? Faz tempo que não conversa. Faz tempo que a gente não conversa, mas eu acho que é uma boa oportunidade. Quero te dar de presente o meu novo livro, que é o meu Guru, a qual eu escrevi dentro dos nossos treinamentos, dentro dos DL, então um conteúdo muito vivencial. Legal. Tem esse nome, meu Guru, porque tem essa pretensão de o livro conversar com o leitor. Legal. Então, eu acho que você vai gostar muito da leitura. Eu queria queria lhe presentear também com a camiseta da Virada Geek, né? É o evento lá da Estalhada, né, que você falou. É um dos... Muito bom, vamos mostrar aqui a camisa da Virada Geek. No Nordeste não tem um parecido. Não tem no Nordeste, né? Não. Não, no Brasil inteiro, virando uma noite só de tecnologia, de imersão tecnológica, a gente chama. Só tem aqui? Só tem aqui. Olha aí. Então essas ações... Né? Que a gente quer exportar para o Nordeste inteiro, né? Claro, porque não fazer em São Luís, em Fortaleza. Devemos fazer isso. Conte comigo, para você precisar nesse aspecto. Tá bom? Mazzullo, muito obrigado. Prazer, Josélia.
Você que está nos assistindo até agora, uma ótima semana para você e até o próximo Líder Piauí.